chegar até aqui na parte principal do complexo de pirâmides e de, né? É muito legal esse barulho que eles fazem aí dos tigres. Vamos dar uma volta aqui para vocês verem aqui ao redor. Muito bonito mesmo essa região aqui do México. Acho que até compensa vir para ficar um dia dormir aí no redor, tanto que é tranquilo. Porque a cidade do México é metropólica, tem as vantagens de ser metropólica, é mais fácil de ter as coisas. Você tem as hospedagens mais econômicas, tem qualidade de serviço e tudo mais, mas não tem isso aí, ó, que a gente tá falando, da vida pacata aqui dessa cidadezinha. Toda a região, uma grande planície mesmo aqui ao redor de Teotihuacan. Os astecas escolheram um lugar perfeito. Aqui de cima dessa pirâmide funciona como se fosse um, literalmente um ponto de avançado de visibilidade. Você pode ver além, você pode ter uma noção de quem está chegando por que lugar. Então assim, eles foram muito sensatos a escolher esse lugar aqui como a principal ponto de desenvolvimento, de estrutura da cidade, né, de Teotihuacan. Dá até para ver o entorno aqui, ó, as muralhas, né, onde que deveriam ser as muralhas que estão construídas aqui ao redor. E toda a estrutura aí, muito incrível mesmo. A vista é impressionante.